Olá, tudo bem? Eu sou a Thay Garcia, estou aqui a convite da Mix para falar de uma das maiores demandas que eu tenho trabalhando com organização de tempo, a procrastinação. A maioria das pessoas que me procuram para resolver alguma questão relacionada à gestão de tempo vem com a questão: ah, estou procrastinando, como que eu faço para resolver isso? E eu confesso que muitas vezes eu pergunto mais, assim, tento entender melhor a situação. Por que será que é isso mesmo? Será que você sabe realmente o que está acontecendo? Hoje a gente vai resolver isso, vai desmistificar essa palavra que nos assombra aí na nossa realidade do dia a dia. Nós vamos ver como que a gente pode fazer para acabar com a procrastinação ou para gerenciar isso de uma melhor forma. Bom, quem sou eu, né? Eu sou a Thay Garcia, como eu já falei. Aqui tá meu Instagram, meu celular. Para quem quiser entrar em contato, vai ser um prazer ter vocês comigo no Instagram para saber mais conteúdos, porque hoje aqui é só uma pinceladinha em tudo que eu posso falar sobre isso e ajudar vocês a ter uma vida mais leve. Por que que hoje eu trabalho com organização de tempo? Eu sou personal organizer. Já veio aqui numa tocada aqui junto com amigos. Aproveito já para agradecer mais uma vez o convite. Trabalhei por algum tempo com organização de espaço físico, mas eu entendia que eu queria trazer mais, que eu, por mais que a gente fizesse projetos lindos, deixando um guarda-roupa impecável, uma cozinha impecável, eu queria trazer mais equilíbrio para a vida das pessoas. E aí encontrei na organização pessoal, na gestão de tempo, o que me faz feliz e o que vem ao encontro desse meu objetivo. Tá bom? Então, vamos começar? Bom, para a gente começar, eu já quero, enquanto eu falo isso aqui, eu quero já deixar aqui o meu pedido para vocês pegarem ou um bloco de notas do celular, ou um papel e uma caneta, porque já já a gente vai fazer um exercício aqui para reconhecer onde é que está o nosso calo no sapato em relação à procrastinação. Então já corre lá e já pega o teu papel, tá bom? Começando aqui, o Christian Barbosa, provavelmente vocês já ouviram falar, ele é o autor do livro A Tríade do Tempo. Ele trabalha com produtividade. Eu adoro o que ele fala porque ele é muito prático, ele vai muito no cerne da questão e eu gosto disso. E ele falou, isso aqui eu acho que nem tá no livro, tá? Eu acho que eu ouvi ele falando numa live, eu não me recordo mais, mas de qualquer forma a frase é dele. Tem a procrastinação que te prejudica, que é essa que as pessoas demandam, né? Mas tem também a positiva. Oi? Calma aí que a gente já vai chegar lá. Onde você espera o melhor momento para realizar a tarefa? Então, será que essa procrastinação é esse bicho de sete cabeças, como muita gente pensa e imagina? Tem várias formas da gente enxergar isso. Então, tem a questão da procrastinação, onde você realmente se deixa levar por distrações, que a gente vai falar mais na frente, ou que a gente adia tudo até o último gargalo de tempo, que é a parte negativa, que é quando você não consegue dar andamento na tua vida, fazer as suas coisas dentro do que você se planejou. Mas tem outra questão também, que envolve o não tô pronta ainda, não tô no meu momento, ou me organizei inteira, minha agenda tava ali, só que deu imprevisto ou era muita coisa para fazer e aí sim eu acabei me atrasando, me complicando com o prazo. Nesse caso, digamos assim, é perdoável, não é uma questão tão prejudicial para tua vida, porque a gente tem como trabalhar. Na verdade, a gente tem como trabalhar todos os aspectos, mas esse segundo viés que eu trouxe, ele não é esse olhar pejorativo da procrastinação como muita gente coloca. Então, vamos devagar aí que não necessariamente é uma coisa ruim. Com relação aqui
ao melhor momento, eu queria falar, por exemplo, faz muito tempo é que a gente agendou essa live aqui. Eu poderia ou ter estudado o tema, porque para toda live, por mais que eu saiba que eu vou falar, que já tenha a ideia, obviamente eu vou nos meus materiais e estudo. Então eu poderia ter feito isso hoje de manhã, correndo descabelada. Ou eu poderia, como o que aconteceu na verdade, eu poderia já estar pensando e estruturando os temas e já ter feito a apresentação, e não fiz isso. Eu já havia pensado, mas eu não estruturei a apresentação porque eu ainda não estava sentindo o momento certo. Então, assim, tem várias nuances que a gente pode enxergar aqui. Se eu fizesse a apresentação hoje de manhã, em cima do laço, a Gi me mandasse uma mensagem meio de e-mail, aí tá pronto, e falar: não, agora na verdade que eu tô começando a fazer um negócio aqui, ia deixar todo mundo com o cabelo em pé. Isso sim é procrastinação. Chegasse aqui com a apresentação na metade, isso é procrastinação, porque eu tô prejudicando um compromisso meu, um prazo que eu tinha. Agora, eu fiz essa apresentação, acho que foi ontem de manhã, se eu não me engano, ou antes de ontem, não sei. Mas eu já estava com tudo estruturado já há algumas semanas, que eu já vinha estudando, só que eu ainda não achava que eu estava com tudo redondo. Ontem eu li todo aquele material, revi algumas coisas e só coloquei aqui nos slides. Por quê? Porque eu esperei eu maturar. Então isso não é procrastinação. Eu fiz sabendo do tempo que eu tinha, eu não atrasei nenhuma atividade, eu só esperei maturar. Se eu levei 3, 4 semanas nesse processo, é um processo meu dentro do meu ritmo, não é procrastinação. Então, entender muito quando vem essa demanda, o que está acontecendo contigo. E aí, a gente vai entrar agora num exercício para poder trabalhar com isso, tá? Então, agora é o momento daquele papelzinho que a gente combinou antes. Então, o que é procrastinação? Só para a gente afiar aqui o nosso conceito, alinhar. É quando você deixa de fazer coisas importantes que deveriam ser realizadas dentro de um prazo, sem um real motivo, sem uma justificativa plausível, tá? E aí aqui eu ressaltei, né? Adiar propositadamente, que foi, por exemplo, o que eu fiz com a apresentação, mas que não gerou um prejuízo na minha vida, que não gerou um atraso, que não gerou uma falta de responsabilidade minha, ou não dar conta de tudo. Suponhamos que eu tivesse agendado para fazer semana que vem essa apresentação, só que foi uma semana cheia de compromisso, com muito trabalho, etc e tal, e eu botei na agenda, só que eu não consegui cumprir, porque eu tinha outras coisas que eram prioritárias antes, e essa apresentação tivesse vindo para essa semana, também tudo bem, porque somos humanos e a gente deve sim respeitar as nossas limitações. Mas aí é papo outra live. Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai listar as tarefas que sempre adia, porque todo mundo tem aquela, né? Então, agora a gente vai pegar algumas. Ah, eu sempre adio começar o almoço. Eu sempre adio fazer um relatório de trabalho que eu acho um saco. Eu sempre adio organização financeira. Pensa como é na sua vida e lista aí para mim algumas que a gente vai trabalhar agora, tá? E depois que você listar quais são essas tarefas que você sempre adia, o porquê que você acha que você adia? Ah, eu adio sempre cuidar da minha organização financeira, porque daí eu descubro que eu não tenho dinheiro e eu fico chateada. É um porquê, é o teu porquê. Então, vamos lá? 2 minutinhos para vocês fazerem isso, pode ser? Pensaram? Podemos continuar? Então tá. E aqui eu até deixei um exemplo. É um exemplo meio tosco, mas pode acontecer.
só começa a redigir um relatório depois de tomar um café ou depois de responder todos os e-mails. E muitas vezes a gente coloca isso como desculpa de produtividade. Ah, não, vou responder todos os meus e-mails, porque daí eu vou ficar sossegada para escrever o relatório. Só que, na verdade, o relatório tem prazo daqui a pouco, às 6 da tarde. Mas não, eu vou responder todos os e-mails, tem coisa lá para semana que vem, mas eu vou deixar tudo pronto porque eu sou organizada. Então, às vezes, a gente se dá desculpa. Inclusive, quando eu tava estudando, um exemplo citado foi de um caso que existe de fato, né? Um caso real, que a pessoa tem mania de apontar lápis. Antes de escrever, apontava todos os lápis que tinha na escrivaninha. Mas aí a gente vai entender a causa lá na frente, porque a gente vai, agora com essa nossa lista, a gente vai começar a trabalhar as causas e como que a gente pode resolver isso, ok? Então vamos lá. Começando com as causas. Isso a gente vai, assim, eu vou falando as causas, mas no âmbito geral, e a gente vai ir olhando se isso está vinculado com o nosso porquê, que a gente adia. Beleza? Combinado? Então vamos lá. Não gostar, não saber o que você faz ou não ter confiança no que você faz. Então, talvez, deixa eu pegar um exemplo aqui. Talvez a minha atividade no meu trabalho seja fazer café, tá? Ok. Talvez eu não goste de fazer café. Eu nem cozinho em casa, não faço nada, não gosto de fazer café, mas fui contratada para fazer café. Então, assim, eu não gosto de fazer isso, mas, né, fui contratada para isso, então, ok. Outro ponto, não saber o que faz. Gente, nunca me ensinaram a fazer café. Eu já vi, mais ou menos na internet, coloco pó, jogo água lá, mas quanto de cada coisa? Como é que eu coloco pó? Nunca ninguém me explicou e me mandaram fazer café. Como é que eu faço isso? Quando você entra nesse estado psicológico, obviamente você vai negar, vai ter um impacto ali. Então, normal que você deixe pro café até o último, porque vai estar naquele nível de adrenalina mais elevado, né? E não ter confiança. Se você não sabe fazer café, não sabe onde coloca o pó, como é que funciona, como é que você vai ter confiança que está entregando um bom café? Nesse caso, é muito natural que a gente adie a tarefa ou que deixe para a última hora, porque tu tá tendo embate com aquela tarefa. Você não está à vontade com aquela tarefa. O que a gente pode fazer para quebrar isso? Pedir para alguém ensinar você a fazer café. Isso já resolveria muita coisa, você já se sentiria mais seguro e você saberia o que está fazendo. Então, sempre que a gente não tiver confiança e tiver adiando em razão disso, o que que a gente vai fazer? Se capacitar, conseguir o máximo de informação que nos balize, que nos dê segurança para a gente criar confiança e fazer aquilo de uma forma muito mais relaxada, muito mais alegre. Isso, na minha concepção, vai também interferir no não gostar da tarefa. Mas se ainda não for o caso, tentar outras saídas. De repente você pega ajuda de alguém, de repente você conversa com o seu chefe e adapta a sua tarefa, ou troca até de tarefa na empresa, e a gente vai buscar outros subterfúgios, mas agora a gente não vai tratar disso aqui, senão a gente vai passar a tarde falando disso. Mas pense se não é um dos seus porquês aqui, tá? Segunda causa, o projeto ser muito grande ou você odiá-lo. Se você tem um projeto gigante, por exemplo, vamos usar a Gi aqui da Mix de exemplo, tá? O Guto contratou a Gi e falou assim, ó, Gi, se vira, vai criar um Instagram e eu quero 100 mil seguidores. A Gi vai dizer, socorro, como é que eu vou dar conta disso? Meu Deus, isso é enorme, eu vou levar uma vida para fazer isso, meu Deus, é muita coisa, começar um Instagram do zero, dar um trabalhão, já vai gerar, né? Ela vai se assustar, de repente ela não vai nem pegar o emprego, vai sair correndo, fugida, porque é um monstro, um dragão que aparece na frente dela. Mas se a gente conversar e falar assim, Gi, calma.
Fica tranquila. A gente quer 100 mil seguidores e quer o Instagram bombando. Mas como que a gente vai fazer? A gente vai pegar 100 seguidores por quinzena, por mês. A gente vai começar fazendo um post por semana. A gente vai começar primeiro com um posicionamento, depois a gente vai pensar em outras coisas. Então, se tu começa a enxergar esse dragão todo que tá vindo em cima de ti, correndo, tu enxerga com outros olhos. E aí tu consegue ir assentando. E é muito mais fácil, em vez de eu chegar e falar assim, ó, Gi, eu quero agora 100 mil seguidores, ó, do que eu falar assim, ó, vamos conseguir 100, eu não lembro o que, que eu falei, acho que era por mês que eu falei, mas não, sei lá, eu, vamos conseguir 100 por mês? 100 seguidores por mês? Ela vai dizer, ok, isso eu dou conta, não importa os 100 mil, porque eu vou chegar lá no final. Então, quando o dragão tá muito grande, a gente vai distribuindo ele em etapas com prazos para você mesmo, não é o prazo que o Guto deu pra Gi, é o prazo que a Gi se colocou de fazer assim, tá, até sexta eu vou desenhar o post da semana que vem. Então tu começa a adaptar aquela ideia daquele projeto e isso já te ajuda muito a não procrastinar, porque muitas vezes a gente procrastina porque tá assustado. É, e também geraria preguiça, porque, imagina, a gente pensa, ai gente, eu tenho que conseguir 100 mil seguidores, ai, meu Deus, que preguiça. Então, se ela falar assim, não, eu vou fazer um post até sexta, beleza, tranquilo, sossegado. Eu viu como já muda de figura, como já vira chave, e isso é muito importante você jogar com a tua própria cabeça, tá? Com o teu próprio mindset. E você odiar. No caso, se a Gi não suporta a internet, não suporta Instagram, mas, enfim, por alguma razão, ela veio aqui trabalhar com o Instagram. Ela odeia aquilo. Aí a gente tem que se perguntar, por que que ela odeia, por que que ela tem ojeriza ao projeto? Provavelmente, porque ele já foi apresentado de uma forma muito grande, muito difícil, o que... né? Por isso que os dois estão aqui juntos. E se ela realmente não gosta, de repente ela consegue trabalhar no marketing físico, em vez de trabalhar nesse digital, ela consegue adaptar, como a gente já falou lá na causa 1. Vai dando uma outra olhada para trazer aquilo mais perto da tua realidade, tá? E a partir do momento que você consegue trabalhar com o teu mindset e consegue dividir em tarefas menores e consegue fazer testes assim, em vez daquilo ali tá te gerando um estresse absurdo, tu consegue, ah, eu vou sentar agora, eu vou fazer meia horinha, que daí entraria na técnica Pomodoro, vou fazer meia horinha de tal atividade, no caso do nosso exemplo aqui, vou fazer meia horinha de trabalho aqui no Instagram. Você veria com certeza que ele não é tão ruim assim. Toda atividade tem responsabilidade, tem as tarefas de adulto, como diz uma amiga minha. É, independente das tarefas de adulto, a gente consegue fazer aquilo com mais prazer. Quando a gente tira aquela carga que vem junto com a tarefa, tá? Então isso vai ajudar bastante também. Dá uma olhada se isso não tá no seu porquê da sua listinha. 3. Não saber que caminho tomar, como sair dessa situação. Isso aí também está relacionado um pouquinho lá com o café, que a gente falou. Porque é natural, quando tu não sabe, quando tu tá com bloqueio criativo, quando tu tá com um problema e tu não tem a solução, o que que tu faz? Paralisa. Você vai provavelmente ficar estagnado e vai se assustar. E vai levar essa tarefa lá pro último, até porque tu não sabe que ação tomar. Então, se você entrou nesse modo, digamos assim, o que que você tem que fazer? Buscar ajuda, ou estudar, ler sobre o assunto, ou ligar para alguém que saiba, pedir uma força, pedir uma mão. E
Ou até mesmo falar, olha, eu não sei fazer isso, eu não consigo fazer isso, né? Por exemplo, café. Eu sei que todo mundo sabe fazer café, mas infelizmente eu não sei. E agora? Então, tu vem aqui, tu me explica, porque a partir desse momento eu vou começar a fazer o café, tá? Então, é uma causa também que te leva a não querer fazer aquela atividade, porque na verdade a procrastinação é isso, né? Se você entende que aquela atividade ela precisa ser feita, se você tem responsabilidade, maturidade, é o não querer, aí você vai jogando. Então, a gente aqui está trazendo aquela tarefa de volta, que a gente empurrou, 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 agora a gente está trazendo de volta como resolver. O quatro, o medo de fracasso. Entra um pouquinho a questão da confiança? Entra. Por quê? Porque se eu não sei fazer café, eu uso sempre os exemplos absurdos, né? Mas vamos seguir. Pelo menos fica fácil de entender. Se eu não sei fazer café, não sei passar café, e o meu trabalho é fazer café, as pessoas esperam que eu tenha um bom desempenho, que o meu café seja no mínimo gostoso, até porque a gente vai servir para a empresa inteira, né? E aí, na minha cabeça, eu vou fazer o café e vai ficar assim uma coisa aguada, gelada, um horror. É isso que eu entendo na minha imaginação, que quando eu faço café vai acontecer, tá? E aí, assim, o que que eu vou fazer? Evitar fazer café. Um dia eu vou chegar e vou esconder o pó, vou lavar e pegar com os exemplos dela. Vou esconder o pó, vou dizer, ai, acabou o pó, amanhã eu faço. Por quê? Porque o pavor de fazer o café e aquele negócio sair magro tá me consumindo de uma forma que eu vou evitar o máximo fazer. Muitas colegas de profissão, por exemplo, têm muito medo de fazer live. Muito medo. Ah, não vou aparecer no vídeo, porque não vai entrar ninguém, porque eu não sei falar com o público, porque o que que vão pensar de mim? Eu tenho vergonha. Enfim. Posso falar alguma besteira? Tem de todas as desculpas possíveis e imagináveis. Só que, olha o detalhe. Se a pessoa nunca fizer live, a pessoa nunca vai aprender para fazer lives melhores. Faz sentido, né? Então, se você está procrastinando fazer a live porque tem insegurança, tem medo, etc e tal, você vai ficar nesse ciclo até quando? Sabe o que que a gente pode fazer? Mais uma vez a gente começa a trabalhar com o nosso cérebro. Como tudo aqui nessa live a gente tá jogando com o nosso cérebro. Tá, eu acho que vão me achar uma pateta falando. Ok. O que que a gente pode fazer? Pedir um feedback? Pede alguém que seja próximo de você. Não vale, por exemplo, a tua mãe que sempre vai te elogiar. Pede alguém, né? Algum profissional, colega, alguma coisa assim. E aí, você faz a live e não vai entrar ninguém, e aí você fala: não, vou continuar assistindo, vou fazer uma próxima, na próxima vai ter duas, na próxima vai ter quatro, na próxima vai ter 10, e assim você vai. E aí, com esse feedback dessa pessoa de confiança que vai te dar o feedback real, você vai crescendo e você vai melhorando. Então, o medo de fracasso tem até síndrome do impostor, aqui entra uma série de coisas. Gente, pega todo mundo. Quem nunca teve medo? Vocês acham que eu sempre fiz live aqui? Ah, ha, ha, ha. Não, não, com certeza não. Mas o que que acontece? Você vai te enfrentando, aprendendo, pedindo feedback. Você fez o café, saiu uma água e aí você vai circulando e depois, e aí, como que eu posso melhorar? Aí alguém já te dá uma dica: coloca mais um pouquinho de pó. Esquenta mais um pouquinho a água e aí você vai trabalhando isso. Não vai ser perfeito no começo, mas vamos lá para aprender. Então, tem forma de trabalhar isso, não dá para procrastinar com essa desculpa. A gente não tem mais tempo para isso. Falta de objetivo. Tá.
me jogaram aqui para eu fazer o café. Mas por que que eu tô fazendo café? Tu não sabe o porquê que tu tá fazendo aquilo? Ou vou fazer a live porque todo mundo tá fazendo, sei lá, deve ser bom esse negócio. Não. Parou. Paramos agora. Olha ali na tua lista e vê. Por que que tu tem que fazer tal atividade? Porque alguém falou pra ti? Porque tá na moda? Não vais me convencer. Onde que tu quer chegar? Tu quer fazer live pra quê? Pra crescer profissionalmente? Pra levar o teu conteúdo para as outras pessoas? Ok, vamos trabalhar em cima disso. Agora, porque tá na moda, eu tô me fazendo? Não. Não. Então, vamos arrumar outra coisa pra fazer. Vamos cortar essa live, vamos fazer podcast, então. Porque se não faz sentido pra ti, não tem porquê esse negócio tá ali nessa tua lista. Não tem lógica. Então, assim, não é só o porquê tu faz aquilo, é uma coisa maior. Eu quero isso, faz sentido dentro do que eu escolhi para minha vida. Eu vou crescer com isso. Ou o café é importante. Isso acontece muito nas empresas, inclusive. Quem trabalha com equipe, muda muito, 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 muito o resultado da equipe a partir do momento que as pessoas sabem o que estão fazendo lá dentro e por que elas fazem tal coisa. Então, assim, a minha função aqui dentro é fazer café. Ok, mas só fazer café, aquilo ali não faz sentido nenhum pra mim. A partir do momento que alguém chegar e conversar comigo e falar, olha, o café é legal, porque a equipe tem sono, porque é um momento que vai unir a equipe toda para as 3 horas para tomar café junto, é um momento gostoso de descontração. Para a equipe é super importante esse momento, que é onde trocam as ideias. Olha como vai mudar o significado do meu trabalho, como eu vou me achar muito mais importante fazendo aquele café. Entendeu? Então, assim, essa questão do objetivo, eu vou fazer isso porque isso é bom para mim, isso é bom, né, para o contexto, isso é necessário. Por quê? Se não tem porquê, por que eu vou fazer agora? Não vou jogar para o filho meu, tenho tanta outra coisa para fazer, ficar fazendo uma coisa que não tem sentido para mim? Não tem nem lógica, mas olha o que acontece, olha bem na tua listinha aí, vê se não tem alguma coisa do gênero. Não ter foco na atividade. Distração. Amigo celular, né? Meu Deus do céu. Como eu falei quando eu tava estudando daquele rapaz que apontava lápis. Já pensou? Ele tá fazendo um relatório que ele já não gosta. Deixa eu até contar, né? Acabou passando e eu não contei. Por que que ele não gostava de escrever relatório? Nesse caso que eu estudei. Porque ele entendia na imaginação dele que ele não sabia escrever. E aí ele demorava muito tempo, estava sempre atrasado com os relatórios dele e ele vivia apontando lápis. Porque na cabeça dele ele ia ser muito mais produtivo que o lápis bem apontado, ele ia escrever melhor e tal. A gente inventa isso, parece loucura, mas esse caso é real, gente. Não é nem do Brasil, mas é real, tá? E aí ele sempre atrasava no trabalho dele, entrega um relatório. E ficava lá apontando lápis, que sempre fazia no pau. E aí ele foi pedir um feedback lá para alguém da empresa, enfim. E aí ele decidiu estudar gramática, enfim, redação. E ele começou a estudar. E aí ele começou a entender que ele sabia o que estava fazendo e que ele precisava praticar para trazer o que ele tinha visto no conteúdo. Né, do curso que ele estava fazendo. E ele começou a escrever com mais tranquilidade, com mais segurança os relatórios. E aí ele se presenteava, digamos assim, apontando lápis. Então ele escrevia 30 minutos, mais ou menos. E aí ele ia lá, ou ligava para um amigo, ou apontava os lápis dele, porque daí aquilo ali virou uma recompensa. Por ele ter escrito. E pelo fato dele ter feito o curso, ele criou confiança. Então hoje em dia para ele é fácil. Parece uma história boba, mas é uma história real. Acontece pra caramba e isso prejudicava a vida profissional desse rapaz.
Olha que loucura! Parece uma história de criança de escola, mas ele não trabalhava para apontar lápis, porque era uma questão interna, pessoal dele. Por isso que eu acho tão importante a gente olhar para essa nossa listinha e ver qual é o nosso calo e o que está acontecendo. A tua vida com certeza vai mudar muito. Aí depois vem a produtividade, vem o equilíbrio, vem a tranquilidade, vem uma série de resultados, depois só vão te beneficiar. Não sei nem por que eu entrei nisso aqui. Ah, por causa do apontar lápis, meu Deus. A tia vai puxando história, né? Mas vamos lá. Então não ter foco é distração. Voltei, ó o foco aqui da pessoa. É muito normal a gente tá ali na atividade, tá fazendo determinada tarefa, tá fazendo a nossa função. Eu tô trazendo muito pro profissional porque é mais fácil para trazer exemplo, mas isso pode ser em qualquer âmbito da nossa vida, né? E aí, vem notificação do celular, a gente para. Já não é uma atividade que eu me sinta confortável. Já não é uma atividade que eu tenho segurança no que eu tô fazendo. Já gera toda uma questão emocional em mim. Se vier uma mensagem da minha amiga me contando uma fofoca no WhatsApp, eu vou continuar aqui, onde tá me gerando maior estresse, ou eu vou pra cá ser feliz? Né? Então, assim, essas atividades mais difíceis para a gente digerir, além delas serem, necessitarem de uma subdivisão para ser mais fácil, elas também precisam que cada etapa dessa seja feita com total concentração, total foco. Por isso que é importante vocês terem o prazo, tá? Por quê? Porque se eu já não gosto daquilo e se eu deixo o negócio solto, eu vou passar um dia inteiro para fazer algo que eu levaria 2 horas para fazer. Porque eu já não gosto, aí eu vou levantar, vou tomar café, daí eu vou ler todos os meus e-mails, daí eu descobri que eu tenho que lavar a louça, daí eu acho que é uma boa hora para tomar banho, e aí tu começa, e aí tu vai. E aí tu se escreve mais uma linha, daí tu não lembra mais o que tava escrevendo, aí tem que voltar. E aí tu passa o dia naquilo, porque tu já não gosta do que tu tá fazendo, tu já tem problema com aquilo. E aí tu começa dessas desculpas, não, já vou tomar banho agora porque a noite vai estar frio, porque não sei o quê. Na tua cabeça tu tá assim, ó, super funcionando, mas tu só tá dando desculpa esfarrapadíssima no final das contas. Então, prestar atenção nisso. Com relação ao foco, quero contar aqui rapidinho como é que eu posso chamar isso? Uma experiência que eu fiz. Eu uso bastante, até porque eu preciso render, eu tenho um monte de coisa para fazer, então eu preciso render, e se eu deixar o barco solto, não funciona. Então, o que que eu faço normalmente? O meu celular fica ligado e tal, mas eu não deixo o WhatsApp aberto no computador, o meu celular está sempre no silencioso, muitas vezes eu viro ele, eu faço esses períodos de trabalho. Ok. Uma sexta tarde, eu, no mês retrasado, eu acho, eu estava fazendo vários testes de coisas que eu falo, e eu falo, será que é isso mesmo? Coisas que eu leio, que eu estudo, e eu comecei a fazer para ver o que acontecia. E aí, tem uma tarefa, meu trabalho número um, digamos assim, para quem não sabe, eu sou servidora pública, então trabalho bastante com burocracia, e tem uma tarefa que eu faço toda semana, a mesma tarefa, tá? Toda semana tem um documento lá, tá, que eu tenho que fazer. É um documento que ele muda de tamanho conforme a demanda, mas, na média, eu levo assim até umas 2 horas para fazer, tá? No máximo, até umas 2 horas, 1 hora dá para fazer, tá bom. Aí chegou uma sexta tarde lá, eu falei, hoje eu vou deixar rolar, pra ver o que acontece. Já sentei na sala, né? Porque normalmente eu trabalho no meu quarto. Já fui pra sala. Tava o cachorro, tava minha filha. Tava assim, tava tudo rolando. Eu falei, beleza, vamos ver. Deixei o celular ali. E comecei a fazer um negócio. No final já tava até irritada, mas eu falei, não, eu vou até o final. Vinha mensagem no celular, eu parava pra olhar.
Maria, minha filha, falava comigo, eu parava para responder, conversava, ela pedia alguma coisa, eu levantava e ia fazer, tudo como manda o figurino. Cachorro latiu, ah, bonitinho. Olha, fiz tudo que eu tinha direito aquela tarde. Me incomodou um pouco, porque para mim não é confortável, mas eu, aquela tarefa que eu levo um tantinho assim, eu fui acabar, era final da tarde já, não sei se era 5 e pouco, 6 horas. Eu tava até mal-humorada, eu demorei muito. Mas eu falei, gente, como é verdade? Como quando a gente deixa o negócio acontecer? Eu sei que quem tem filho pequeno, filho chama. Eu sei que quem tem bebê, o bebê chora. Eu sei de tudo isso. Eu tenho filho, eu também já é grande, já não chora mais, mas enfim. Eu sei que essas coisas acontecem, mas tem formas. Eu já trabalhei, já fiz consultoria com gente, é filho pequeno, na pandemia, trabalhando em casa, e que a gente consegue, de alguma forma, lidar com isso. Fazer a curva, como eu falo. Agora, se tu deixar o negócio solto, Jesus Cristo, socorro! A pessoa tem que ter uma carga e paciência para dar conta, mas muita gente leva a vida assim. E aí vocês veem o meu exemplo, uma tarefa que era para ter feito em 1 hora, porque eu deixei as extrações chegarem, que eu dei bola para todas as extrações, eu levei uma tarde inteira, que eu podia ter feito muita coisa legal. Eu podia, por exemplo, ter acabado o trabalho e ter lido um livro, eu podia ter visto um filme, eu podia ter saído para tomar um sorvete com a minha filha, não sei. Assim a gente vai procrastinando, jogando as nossas coisas para frente e deixando de aproveitar o nosso tempo tão precioso. Então, é importantíssimo prestar atenção. Aqui eu trouxe no âmbito geral, ali eram causas pontuais que levam a gente a ter determinado tipo de comportamento, que eu espero que você tenha olhado ali para essa listinha com muito carinho, com muita atenção, para ir quebrando essas barreiras que você colocou aí na sua vida. Mas no âmbito geral, como vencer a procrastinação? Então, objetivos e metas que façam sentido no seu coração. Isso a gente já falou um pouquinho lá atrás. Mas assim, a gente tem que entender que o nosso tempo, ele é limitado. Não é uma coisa, se a gente só tem 24 horas por dia, todo mundo tem as mesmas 24 horas. O que eu sempre falo isso, né? O que eu e o Bill Gates a gente faz é só uma questão de gerenciamento. Porque ele tem 24 horas, eu tenho 24 horas. Ele tá fazendo projetos surreais para resolver problemas do mundo. Nas mesmas 24 horas que eu tenho. Claro, ele tem apoio, ele tem equipe. Mas ele criou um método na vida dele para ler pra caramba, para pensar pra caramba. Olha os resultados que ele está tendo na vida dele. Olha como faz sentido a vida dele. E aí cabe a mim fazer essas escolhas. Eu acredito que ele se sinta super completo. Não conheço ele pessoalmente, infelizmente. Mas eu acredito que ele se sinta super completo tendo os resultados que ele tem. Ele deve se sentir pleno, em paz. E aí eu posso ou escolher passar minhas tardes fazendo aquela bobiça lá que eu fiz naquele experimento, passar uma tarde viajando sem produzir nada, ou pegar o meu tempo e colocar o que é prioritário, o que eu quero. Eu quero, além de trabalhar, fazer um baita de um trabalho voluntário, agora tá um monte de gente com fome, criar um projeto super legal para resolver isso, que vai me deixar super feliz, e organizar meu tempo, e ao mesmo tempo ainda ser responsável, ter bons resultados na minha vida profissional, entregar meus relatórios dentro do prazo. São escolhas que a gente faz. Então, entender o que está no nosso coração, o que demanda a nossa paixão, e aí sim trabalhar essas questões da procrastinação, isso aí vai te levar muito longe, muito longe. Lembrando, todo mundo tem as mesmas 24 horas. Quando você olha para o seu dia, sabe o que é mais importante? Se não, se tu não sabe o que é importante, é muito mais fácil deixar passar. Eu olho aqui porque eu presumo que a gente já esteja trabalhando com pessoas super organizadas, que tem aquela agenda linda, com todos os compromissos, né? Se não, aí numa outra live a gente também volta aqui para explicar isso, mas vamos dar sequência aqui. Colocar o que é importante naquele dia, o que você não pode dormir sem ter feito. Porque se você olha para sua agenda e ali, para ti, é tudo a mesma coisa,
não tem nada importante, tu não sabe a ordem que tu vai executar, o que é mais prioritário, o que você não pode passar o dia sem fazer, se embolar, digamos assim, o negócio ali no meio do caminho, a tendência qual é? Que essa atividade possa ser deixada de lado. Só que ela é imprescindível que fosse feita nesse dia. Então, suponhamos que seja aquele nosso relatório lá do exemplo, se você levantou, tomou banho, levantou, tomou café, levantou, apontou lápis, foi e respondeu todos os e-mails até uma pesquisa de marketing, você parou, você passou 10 minutos respondendo. Tudo você fez para não fazer o relatório, você deixou o relatório que era mais importante, que era o teu resultado profissional, para trás. Sabe? Então, assim, ó, entregar o relatório hoje, pega e já grifa com uma marca-texto. Comece o seu dia focado nisso. Mesmo que você tenha dificuldade, que você acha que você não sabe escrever, que você tenha essas questões emocionais, traz isso para tua consciência, busca ferramentas para fazer de uma melhor forma, mas faça esse relatório. Porque, assim, olha a sensação que dá para a sua empresa, da sua responsabilidade, se você atrasa toda a vida a entrega do relatório. Entendeu? Mais ou menos, acho que eu consegui trazer para a realidade, né? E por fim, revisão e mérito do seu dia, sua semana, para ver o quanto de procrastinação está acontecendo e se ela é prejudicial, porque como a gente falou, tem um lado positivo aí. Procrastinação todo mundo tem, como diz o Christian Barbosa. Todo mundo tem o seu momento. Mulher tem TPM, é óbvio que na TPM o nosso ritmo não é o mesmo, que a gente já fica mais assim. Então a gente vai dar uma procrastinada, que a gente não tá legal. Às vezes a gente tá passando por um problema de ordem pessoal, sei lá, tá se separando, o filho tá doente, vida real. E é lógico que se eu tô me separando e eu tenho que fazer um relatório, como é que tu vai sentar pra fazer um relatório? Tu estaria acabada, mal. Então tem toda essa questão também. Isso a gente deve entender quando a gente olha pra nossa vida, entende, por exemplo, numa agenda que a gente tenha, que a gente trabalhe com isso, que tarefas que a gente está deixando para frente, como eu falei antes, o porquê, e aí tu começa a medir quanto disso está acontecendo ali na sua semana. Vamos supor, eu tinha esse relatório para entregar hoje, tá? Só que agora já é 6 da tarde, acabou, não tem. Na verdade, vou fazer até as 3 da manhã, porque não fiz até agora. Amanhã o mano já vai estar atrasado e é o que tem pra hoje, tá? E aí eu vou lá na minha agenda, por exemplo, e olha. Bah, hoje eu atrasei o relatório. Na sexta-feira, eu levei minha filha pra escola atrasada. Já aconteceu 2 vezes na minha semana. No sábado, eu tinha uma reunião, não preparei o material. Então, 3 vezes na semana. E aí, você começa a entender que todo dia está acontecendo alguma coisa relacionada a isso, essa tua falta de organização, ou falta de objetivo, ou falta de confiança, ou qualquer coisa que te leva a procrastinar. E aí a gente entra lá nas causas e vai começar a trabalhar. Então essas métricas, a gente não precisa fazer uma tabela de Excel, tá? Não é nada assim, oh meu Deus, ela enlouqueceu, eu já não tenho tempo para nada, estou procrastinando, ela ainda quer que eu faça um controle. Não é nada disso. Você consegue olhar para a sua vida antes de dormir e parar e pensar, tá, hoje eu não fiz o relatório. E aí no domingo você vai estar lá planejando a sua agenda da semana e vai pensar, ah, essa aqui eu trazer, essa aqui também não, essa aqui eu fiz em cima do laço, então, o que que tá, como diz o outro, o que que tá pegando aí? Então, é importante você ter esse olhar para poder reverter o jogo a seu favor, tá? E também assim, a questão de olhar,
separar se é prejudicial ou não é bem importante. Porque se está dentro do teu controle, se tu ainda está sendo responsável, se você está adiando para esperar a tua maturação naquele processo, não tem problema nenhum, tá bom? Eu sempre falo que a organização, a nossa rotina, tudo isso que a gente cria, não é uma coisa que é para te tornar mais pesado, pelo contrário, é para te dar flexibilidade, para ter escolhas melhores para ti mesmo, para ter tua vida leve. O meu objetivo, o meu trabalho é que todo mundo possa ter uma vida mais leve e equilibrada, que eu sei que é possível, por mais coisas que tu tenha para fazer. Então é isso, eu espero que eu possa ter ajudado um pouquinho vocês a sair aí da lama, como diz o outro. Meu muito obrigado. Obrigada para mim de novo. Obrigada para vocês que estão aqui comigo, que fizeram a tarefa, que pensaram um pouco, que me escutaram. Vai ser um prazer ter vocês no meu Instagram. Mais uma vez, Thalia Nevada Garcia. Espero que tá fixado aqui. Opa, então só entra ali e segue. E é isso aí. Um grande abraço e até a próxima.